Olá, pessoal! Bem-vindos de volta ao canal! Hoje vamos falar sobre um tema incrível e transformador, como usar a visualização para transformar seus sonhos em realidade. Se você ainda não está familiarizado com o poder da visualização, fique por aqui, porque este vídeo pode ser um divisor de águas na sua vida. Vamos entender o que é a visualização. Em termos simples, visualização é a prática de criar imagens mentais claras e vívidas dos objetivos que queremos alcançar. É como se você estivesse desenhando um quadro detalhado do seu futuro desejado na sua mente. E não é apenas sobre ver, mas também sentir e experimentar com todos os sentidos. Mas por que isso é tão poderoso? A ciência já mostrou que a visualização pode ter um impacto profundo no nosso cérebro. Quando imaginamos algo vividamente, nosso cérebro não distingue muito bem entre a experiência real e a imaginada. Isso significa que, ao visualizarmos nossos sonhos, estamos treinando nosso cérebro para se preparar e agir como se esses sonhos já fossem realidade. Vamos fazer um exercício prático agora. Feche os olhos por um momento, não se esqueça de abrir depois para continuar assistindo ao vídeo. Imagine um objetivo que você quer muito alcançar. Pode ser qualquer coisa, uma nova carreira, uma viagem dos sonhos, encontrar o amor da sua vida, ou qualquer outro desejo que você tenha. Agora, visualize-se alcançando esse objetivo com o máximo de detalhes possíveis. Onde você está? Quem está ao seu redor? O que você está sentindo? Como é o ambiente ao seu redor? Sinta a alegria, a excitação, o orgulho. E não se preocupe se parecer difícil no começo. A visualização é uma habilidade que se desenvolve com a prática. Quanto mais você pratica, mais fácil e natural se torna. Tente reservar alguns minutos todos os dias para se sentar em um lugar tranquilo e se concentrar nas suas visualizações. Você verá que, com o tempo, as imagens mentais se tornam mais nítidas e reais. Vamos falar sobre a importância de combinar visualização com ação. Visualizar seus sonhos é uma parte crucial do processo, mas não é mágica. É preciso agir em direção aos seus objetivos. A visualização prepara a mente e o corpo, mas são suas ações que concretizam seus sonhos. Pense na visualização como um mapa que guia suas ações. Ela te mostra a direção, mas você ainda precisa dar os passos para chegar lá. E não se esqueça da gratidão. Ser grato pelo que você já tem e pelo que está por vir é um poderoso reforço positivo. A gratidão eleva sua energia e atrai ainda mais coisas boas para a sua vida. Cada vez que você visualiza seus sonhos, sinta-se grato como se eles já tivessem sido realizados. Um ponto muito importante é manter a fé e a perseverança. Às vezes, os resultados podem demorar para aparecer e é fácil se desanimar. Mas lembre-se, a jornada é tão importante quanto o destino. Cada passo que você dá, cada pequeno progresso que você faz, está te levando mais perto do seu sonho. Confie no processo e continue visualizando, agindo e acreditando. Quero compartilhar com vocês uma técnica poderosa que pode potencializar ainda mais suas visualizações, o quadro dos sonhos. Pegue uma cartolina ou um quadro de cortiça e cole imagens, palavras e frases que representem seus objetivos e desejos. Coloque esse quadro em um lugar onde você possa vê-lo todos os dias. Esse visual constante reforça suas visualizações e mantém seus objetivos sempre presentes na sua mente. Uma das chaves para uma visualização eficaz é a emoção. Quando você visualiza seus sonhos, não apenas veja as imagens, mas também sinta as emoções associadas a elas. Por exemplo, se seu sonho é ter sucesso em sua carreira,
Não apenas imagine-se recebendo uma promoção, mas sinta a emoção da realização, do reconhecimento e da felicidade que isso traria. Quanto mais emoção você colocar em suas visualizações, mais poderosas elas se tornarão. Além disso, é importante ser específico ao visualizar seus sonhos. Quanto mais detalhes você puder incluir, melhor. Por exemplo, se seu sonho é viajar pelo mundo, não apenas imagine-se em um lugar bonito, mas visualize o destino específico, sinta o clima, cheire os aromas locais, ouça os sons ao seu redor. Quanto mais vividamente você puder imaginar seu sonho, mais real ele se tornará em sua mente. E importante é manter uma mentalidade positiva e otimista. A visualização é uma ferramenta poderosa, mas só funciona se você acreditar verdadeiramente que seus sonhos são possíveis. Livre-se de pensamentos negativos e autolimitantes que possam estar te segurando e substitua-os por afirmações positivas e encorajadoras. Repita para si mesmo que você merece seus sonhos e que é capaz de alcançá-los. É útil incorporar a visualização em sua rotina diária. Reserve um tempo todos os dias para se sentar em um lugar tranquilo e se concentrar em suas visualizações. Pode ser de manhã, antes de começar o dia, ou à noite, antes de dormir. O importante é fazer disso um hábito regular. Quanto mais consistente você for com suas práticas de visualização, mais rapidamente verá resultados. Lembre-se de que a visualização é apenas uma parte do processo. É importante também estar disposto a tomar medidas concretas em direção aos seus sonhos. Identifique os passos que você precisa dar para alcançar seus objetivos e comece a agir sobre eles. A visualização pode te dar clareza e motivação, mas é a ação que realmente transforma seus sonhos em realidade. A visualização é uma ferramenta poderosa que pode ajudá-lo a manifestar seus sonhos mais profundos. Ao combinar visualização com emoção, especificidade, uma mentalidade positiva, consistência e ação, você pode criar a vida que sempre desejou. Então, comece a visualizar seus sonhos hoje e assista enquanto eles se tornam realidade diante dos seus olhos. Espero que tenham gostado deste vídeo e que tenha sido útil para vocês. Se tiverem alguma dúvida ou comentário, não hesitem em compartilhar abaixo. E não se esqueçam de se inscrever no canal para mais conteúdos inspiradores como este. Até a próxima e continuem sonhando grande!